Satisfação, alegria de falar com o Léo aqui, que veio do Sul, Léo Zamboni. Fala, Leozão, e aí, como é que tá? Tudo jóia? Cara, muito feliz aí, é minha primeira participação no Campeonato Brasileiro. Eu comecei meio tardio nas corridas, aí eu tô com 4.0, mas o negócio é se divertir, eu tô me divertindo bastante aí. Agora, cara, quantos quilômetros vocês rodaram pra participar do evento aqui hoje? Cara, são quase 1.600 quilômetros, né? É, dá bastante trabalho. E você, como é que você fez? Você veio com a família, veio com a turma toda? A gente tem uma equipe no Rio Grande do Sul ali com a Motorama Nautiway e a equipe 3, que é o Dado Rodrigues, piloto que corre a Sport, a Stock Runabout. E a gente já tem uma equipe há um certo tempo. E eu participo com ele, sempre ajudando. E agora, um ano e meio pra cá, começamos a fazer. Eu fiz o Gauchinho de 2017. Estamos no segundo ano no Gaúcho. E aí deu a oportunidade de vir fazer a estreia no Brasileiro. E a gente aproveitou, né, cara? E muito legal. Tô bem faceiro, bem satisfeito. Muito feliz. E vamos conhecendo gente aí, cada vez mais. O ambiente é muito legal. O pessoal acolhe legal. E é isso aí. Tô muito satisfeito aí. Muito. Show de bola, Léo. Já correu? Correu na Sport? Correu na Sport. Eu acho que deu um segundinho. Porque o jet está bem acertadinho, meu mecânico é o Juruna em Canoas, deixou um negócio redondinho, não deu para testar, a gente veio na sorte, mas ficou redondo. Show de bola, cara. Show de bola, muito bom. Bom, galera, um abraço para vocês. Léo, muito obrigado, cara. Prazerzão ver vocês. Valeu, valeu, abraço, abraço. Fala, galera, estamos aqui diretamente do Campeonato Brasileiro com esse figura incrível aqui, nosso Valdir Brito. É isso aí, cara? Bom demais? E aí, como é que vai funcionar o Campeonato Brasileiro esse ano pra vocês? Vamos lá, pessoal, tudo bem? Boa tarde. Nós vamos andar na Pro Runabout Turbo Limit e Pro Runabout Turbo GP, que eu andei no ano passado e consegui ser campeão nas duas categorias. Esse ano eu vou ter um reforço na equipe, meu irmão vai andar também, Humberto Brito. O ano passado ele estava ausente, que ele estava viajando. E estamos aí com equipamento novo, o GP 1800. E vamos com tudo para buscar o título. Show de bola, cara. Agora me fala uma coisa. Como é que funciona a preparação de vocês para o campeonato? Assim, exige muito do piloto. E o que, que você faz? O que, que o seu irmão faz para se preparar para esse dia, né, e para essa etapa? A gente tem um personal trainer. Frequenta a academia de 4 a 5 vezes por semana. E de fim de semana tem que montar a raia, tem que andar, porque mesmo você indo na academia, não é a mesma coisa que estar em cima do jet. Então tem que estar andando. E aí você treina, o pessoal diz que treinar na praia dá um pouco mais de condicionamento. Como é que é essa história pra vocês? Vocês correm em lagoa, vocês treinam em lagoa ou na praia? Então a minha vantagem é que eu ando em mar. Então eu ando na dificuldade onde cansa mais. Quando você vem pra água lisa, você acaba achando um pouco mais fácil. Tem essa vantagem. Isso é legal, fica a dica aí, hein, cara. Fica a dica, é um grande campeão. Meu amigo, muito obrigado mais uma vez. Valeu, show de bola. Boa sorte pra você na prova, pra você e pro seu irmão, tá bom? Show de bola, abraço. Valeu, tchau, tchau.
E é isso aí, galera. Tudo bem? Estamos aqui no Campeonato Brasileiro de Jet. Eu tenho aqui ao meu lado um grande amigo, Pedro Biza. E aí, Pedrão? Correu categoria X2 hoje. E aí, que você achou, meu cara? Tudo bem? Boa tarde. Tudo bem, gente, galera? Nozinho do Jet. É um prazer estar aqui falando com vocês. Pra mim foi uma experiência ímpar, né? Porque é a primeira vez que eu corri de X2 e, na verdade, eu tô acostumado com o Hannah Bolt, mas foi uma experiência fantástica, né? Apesar de não ter um resultado muito favorável, mas é pra mim uma experiência ímpar. E foi muito legal. Na realidade, aumentou o grau de dificuldade, o Pedro largou e a gente largou com a categoria X2, largou junto com o Blaster, que é um outro casco, é uma outra marola, é um pouco mais difícil. Mas a experiência valeu, né, meu amigo? Show de bola. Assim, o pessoal do X2, vocês todos apoiando. Pra gente, assim, particularmente pra mim, foi uma experiência maravilhosa ter corrido com vocês. Até obrigado. Muito obrigado, então. Valeu, Pedrão. Grande abraço, cara. Obrigado. Tamo junto.